Jesus acalma a tempestade. Jesus acalma a tempestade. Jesus nos salvou. Jesus não deixa perdão. Jesus é o nosso inspirador. Jesus não nos deixa na tempestade, porque Ele é bom de verdade. Ele nos ensina a bondade. Jesus nos ensina a liberdade e também a bondade e também a liberdade. Boa noite. Jesus acalma as tempestades. Quando estamos com Jesus, não adianta temer, mas Ele sempre irá nos proteger. Seja em qualquer lugar, pois Ele sempre vai estar. É bom acalmar o espírito, que devemos ser protegidos. Não, a gente não está sozinho, porque Jesus é nosso amigo. Deus sempre nos ajuda quando nós andamos nesse mundo. Jesus é nossa sorte e uma boa noite. Agora vamos para a nossa abençoada palestra de conhecimentos. Boa noite. Nossos votos que vocês, seus familiares, estejam todos bem. Pode ser que hoje cada um de nós estejamos passando por alguma dificuldade, enfrentando alguma tempestade. Mas o Evangelho vai nos dar a certeza que naqueles momentos que tudo parece virar de ponta cabeça, os momentos mais turbulentos, Jesus não vai abandonar o nosso barco. Se Ele estiver no nosso barco, nós iremos atravessar o outro lado. Nós vamos ver. Será que não vamos ver? Nós vamos ver. A questão 340 do Livro dos Espíritos, onde Kardec vai perguntar para a espiritualidade superior se para o espírito, o instante da encarnação, para ele é considerado muito importante. Como é o momento nosso, esse momento solene para o nosso espírito. E a espiritualidade vai falar para Kardec numa forma de analogia, que é como uma pessoa que vai atravessar de barco para o outro lado e ele nunca tem absoluta certeza se ele vai chegar do outro lado. Muita coisa pode acontecer. E Jesus, ele estava de um lado do mar e pediu para que seus discípulos atravessassem a outra margem. E os discípulos foram atravessar. E Jesus fazia o quê? De acordo com o Evangelho, Jesus estava dormindo. E certa hora veio uma grande tempestade e os discípulos ficaram com medo de morrer. Então eles suplicaram a Jesus: Mestre, tu não está vendo que nós estamos quase a perecer, que nós vamos morrer e o Senhor está dormindo? Então Jesus vai adverti-lo na sua quantidade de fé e vai ordenar que o mar se acalme. E o mar vai se acalmar. Então os discípulos vão falar essa frase: mas quem é este que o próprio vento e o mar os obedecem? Nos momentos que nós estamos mais vulneráveis, mais frágeis, normalmente nós focamos muito no problema que nós estamos passando. Isso endurece o nosso coração, isso distancia de nós aquilo que eu falei na última palestra aqui, a vibração. Então nós começamos a vibrar na sintonia, na onda de pensamento do sofrimento. Nós veremos uma outra tempestade quando Pedro sai do barco e vai encontrar com Jesus, que quando ele começa a vibrar no medo, quando ele começa a sintonizar com o pensamento da insegurança, ele também vai começar a afundar. E quem de nós não fazemos isso? Parece que quando mais aperta,
mais nós questionamos realmente a presença de Deus na nossa vida. Mas qual é a mensagem que Jesus vai nos deixar nessa tempestade? Se Jesus estava num barco com os seus discípulos todos apavorados, ele estava dormindo. Na outra oportunidade, eu até falei sobre essa questão de Jesus estar dormindo, mas focando aqui no objeto que a gente está reflexionando nesse momento, ele quis nos passar a mensagem que para nós vivermos o extraordinário, nós precisamos experimentar uma verdadeira entrega para com Deus. Jesus quis nos dar o exemplo, nos mostrar que ele se entregava tão completamente para Deus que ele estava dormindo. Deus vai dar um jeito. É isso que Deus espera de nós. Essa entrega, essa prova de fé. E nós precisamos dessa fé para que nós possamos suportar e vencer as tempestades. Mas há um pensamento muito comum, principalmente entre nós, comunidade espírita, que se nós estamos passando por um problema, por uma doença, por um sofrimento, é porque nós merecemos. É porque se eu estou com um câncer, é porque em alguma reencarnação anterior, numa vida pretérita minha, eu experimentei muito mal ao meu próximo. Então eu estou vindo para sofrer. Aí eu falo para vocês o seguinte: a prova, ela é necessária. O sofrimento é opcional. Quero que você fale aí para a pessoa que está do seu lado, que você não sabe o que ela está passando na vida. Fala para ela assim, ó, a sua aprovação é necessária, mas o seu sofrimento é opcional. Porque acontece que nós jogamos tanta responsabilidade em outras das nossas existências e a gente não se dá por conta que muitos dos nossos sofrimentos que nós estamos passando agora foram adquiridos nessa existência. E muitos desses sofrimentos, às vezes, nem foram adquiridos com a nossa mão. Às vezes foram adquiridos com a nossa vibração. A gente vibra tanto no problema, a gente vê tanto jornal, com tantas notícias péssimas, tanta energia pesada, que a gente acaba caindo nessa onda. E quando a gente cai na onda, a maré leva a gente para onde ela quer. Não é assim que funciona? Então, o que nós vamos fazer hoje? Nós vamos começar a refletir qual é a tempestade, qual o problema. O problema que eu estou passando hoje é físico, é visível. Os meus familiares, por exemplo, sabem disso, eles veem. Ou o grande problema que eu enfrento hoje, ele é invisível, ele é íntimo. Me lembro, como se fosse hoje, que quando nós fizemos essa palestra com esse tema aqui, quando em determinado momento da dinâmica, eu falei, quem quiser falar a sua tempestade, pode falar, expresse. Se você sentir bem falar, é bom o universo ouvir. E ecoou. Ansiedade. É uma tempestade íntima, invisível. É diferente daquele nosso familiar que sofreu um acidente automobilístico e está lá com a perna para cima, todo enfaixado. E talvez essa tempestade que ninguém vê seja a mais difícil de atravessar. Mas aí vem uma boa notícia. Quando a gente pega todo o Evangelho, Jesus comunicava muito mais no visível ou no invisível. Jesus ainda é um exímio terapeuta que nos falava das coisas palpáveis ou das coisas que muito dela passa no universo do nosso coração. E tantas dessas coisas que passam no universo da nossa imaginação que nem vai acontecer. Eu lembro de uma vez que eu contei a história da garrafa, que
que o rapaz foi para a loja criando aquela história toda, quem que se lembra? Que o gerente ia falar isso, ele ia falar aquilo, o gerente ia falar, ele ia retrucar, e nada daquilo aconteceu. Todos os dias isso acontece. Quem é a pessoa que você mais comunica durante o dia? Quem que acha que é o marido, levanta a mão. Pessoa que você mais fala no dia. Quem acha que é o filho ou a filha, levanta a mão. Quem acha que é a esposa, levanta a mão. E quem todo mundo errou, quem acha que a pessoa que ele mais conversa durante o dia é com ele mesmo. Levante a mão. A pessoa que nós mais conversamos durante o dia somos nós mesmos, com os nossos pensamentos. Então, constantemente, e teve um japonês que dispôs a medir quantos pensamentos a gente tem num dia, e ele descobriu que é na casa de 40, 50 mil pensamentos. Desses 40, 50 mil pensamentos, muitos deles nós estamos conversando com a nossa tempestade. De repente, ela veio na forma de um copo de água. Maria Luísa falou assim, cadê Maria Luísa? Cadê ela? Maria Luísa falou sobre isso aqui, de fazer uma tempestade de copo de água, de uma enchente com um copo de água. Muitas das vezes, veio como um copo de água, e o que nós fizemos? Nós começamos a conversar com esse copo de água. E como eu acredito que as últimas 4 palestras, eu tenho tentado dar sequência num tema. Quem está sempre vindo aqui consegue observar isso? Uma sequência de raciocínio. Então, vou pegar carona aqui no exemplo que Maria Luísa deu. Um simples copo de água. E eu começo a dialogar com esse copo de água. E começo a fazer uma tempestade dele. Se eu estou fazendo uma tempestade do copo de água, eu estou dialogando com um espírito bom ou com um espírito ainda não tão bom? Eu estou dialogando com espírito mau, não é? O que eu falei aqui há uns 3 meses? Nós vamos conversar com esse pensamento. Então, nós vamos conversar com esse copo de água que Maria Luísa falou. E nós vamos falar o seguinte: eu já tive tantas existências. Eu já fui muito pior do que eu sou hoje. Se eu ainda sou cheio de defeitos, imagina 8 reencarnações atrás. Mas se eu conseguir chegar aqui, é porque Jesus vai ajudar eu a acabar de atravessar essa tempestade. Se Ele permitiu que eu chegasse aqui, não é para eu morrer no meio desse mar. E nós vamos começar o quê? A substituir essa ideia que aquele copo de água chegou para me causar uma enchente, para me causar uma tempestade. Que aquele copo de água que Maria Luísa deu exemplo, chegou para matar a minha sede. Porque, de repente, a minha sede é exatamente de vencer aquela provação. Mas eu estou adquirindo um sofrimento com aquela provação. É aí que eu falei com vocês há pouco instante. A prova é necessária. Nós aprendemos mais com os momentos felizes ou com os momentos de provação? Por isso que Madre Teresa de Calcutá disse que ela amava ver os joelhos ralados da prece, mas ela amava muito mais quando vinham as mãos calejadas do trabalho. É o calo na mão que faz a gente desenvolver. É o sacrifício, é a luta do dia a dia que vai engrossando o nosso couro. Quem aqui lembra daquela história que um padre escreveu um artigo no jornal falando que Chico tinha pele de jacaré. Chico ficou super triste com aquilo. Chico Xavier ficou super triste. Emmanuel foi e chegou. Você que está triste, Chico? Você viu aqui no jornal falando que minha pele é igual de jacaré. Emmanuel disse, é bom mesmo você engrossando o couro e ter um couro de crocodilo para as coisas que você vai ter que enfrentar. Então as provações é para a gente engrossar o couro. É uma medida de sobrevivência para nós. Agora, se nós vamos
vivenciar o processo, ou se nós vamos criar um mar de sofrimento nesse processo, vai depender da nossa escolha. Então, talvez a gente não valha tanto a pena jogar tanta responsabilidade, tanta culpa em existências anteriores e falar que eu mereço mesmo passar por isso, que eu tenho que sofrer mesmo, que é só sofrendo que eu vou expelir essas provações. Porque muito mais interessante é para Jesus que o seu discípulo pague o mal que ele fez lá atrás com o bem do que sofrendo. Olha Paulo. Paulo perseguia quem quando ele era Saulo? Os cristãos. Não foi muito melhor para o propósito de Jesus Paulo pagar pregando o cristianismo? Virando o outro lado da moeda? Se não fosse esse trabalho de Paulo apóstolo, hoje nós não seríamos cristãos. O cristianismo tinha ficado lá no Oriente. Paulo trouxe para cá. Tanto que no Apocalipse tem 7 igrejas, todas elas criadas pelo apóstolo Paulo. E tantos outros casos. Quem aqui assistiu um filme maravilhoso, Divaldo, Mensageiro da Paz? Quem assistiu? Tem uma hora lá que ele queria suicidar. Lembram disso? Aí, a frustrada tentativa dele, aí quem aparece para ele? A irmã dele. Depois a irmã dele? A Joana. E Divaldo pega e fala o seguinte para Joana, que ele queria pagar as falhas dele com o bem. E mais adiante no filme, um diálogo dele com o obsessor, ele fala para o seu obsessor, eu não quero pagar a falha que eu cometi com a minha morte. Eu quero pagar a falha que eu cometi praticando o bem. Por isso que fora da caridade não há salvação. É praticando a caridade, é fazendo a caridade que a gente vai conseguir a salvação. Salvação de quê? Ir para o inferno ou ir para o céu? Salvação da nossa atual reencarnação. Nós imploramos muito por essa oportunidade. Nós podemos jogá-la para o ralo. É só a gente manter em vigilância, não é, Maria Luísa? A gente pode salvar-nos da ignorância. Essa cortina que tampa a visão de muitas pessoas de enxergar o que é o outro lado da vida, a beleza que é. Gente, eu vou falar agora para vocês o coração. Se tem uma coisa que me deixa feliz, e eu emociono, eu choro, são meus amigos espirituais. É uma beleza ter amigos espirituais. É muito bom. Eles vêm e visitam a gente, e você sente a chegada deles, e você sente, quem tem uma planta dentro de casa, você percebe que as folhas das plantas começam a mexer. Se está fazendo um calor danado em Montes Claros, você sente uma brisa. É muito bom ter os amigos espirituais. Então, quanto a essa cortina do conhecimento espiritual, que hoje nós temos só noção, Dr. Bezerra de Menezes fala com maestria que nós estamos nos despertar. E aí eu quero já engatar e falar de uma tempestade que eu acho interessantíssima falar aqui, que é a de Jonas. Jonas tinha que ir para Nínive pregar. Ele achou o pessoal lá de dura serviço e correu para onde? Para Tarsis. Mas quando ele estava indo para lá, o barco, o navio, enfrenta forte tempestade. Vocês vão se recordar que o capitão do navio começa a tirar as malas, as coisas valiosas e jogar tudo fora, porque o navio ficava mais leve e vai ganhar na flutuação, correto? Mas aí o anjo do Senhor aparece e fala para ele, o que você precisa jogar fora está lá no porão. Nós temos um porão aqui e nós precisamos muito cuidar dele, seja do nosso subconsciente, seja da nossa consciência. Porque o Jonas, a grande mensagem dele é a fuga da consciência.
E nós não vamos conseguir fugir dela. Se nós suplicamos para ter alguma provação aqui na terra, e nós estamos passando por ela, e nós estamos querendo fugir dessa provação, nós estamos sendo como o Jonas. Então, o que nós vamos fazer para aliviar essa provação? Está difícil vencer essa ansiedade, está difícil conviver com a depressão, mas como então nós vamos fazer? Nós vamos fazer o que Jonas fez depois que ele despertou a consciência. Ele se entregou a Deus. Ele se entregou completamente. E quando Jonas se entrega completamente para Deus, eu vou cumprir o que o Senhor está me mandando. Agora eu entendi que não tem como eu fugir da minha missão. O que acontece com o mar? Se acalma. Então, quando cada um de nós, eu, você, quando nós se entregarmos, através de uma prece, prática da caridade. Ô Luiz, mas como é que eu posso praticar a caridade? Se você tem um horarinho na quarta-feira, à tarde, à noite, vai lá ajudar a Maria Luísa na combinha dela. Não, na quarta eu trabalho muito, vai lá no domingo. Ah, eu não tenho tempo nem na quarta, no domingo, nem na segunda, nem na terça. Cuidado, que Jesus disse que quando ele voltaria, ele ia perguntar sobre aqueles que não foi visitá-lo quando ele estava no hospital, que não foi dar comida quando ele estava com fome, que não deu roupa quando ele estava nu. Então é preciso também a gente ter o nosso compromisso sócio-espiritual, compromisso comunitário. Pois bem, tem uma outra tempestade que ela tem uma ligação que a gente pode fazer com a primeira que eu falei. Jesus falou para os discípulos, vamos atravessar. E ele estava dentro do barco. Nessa ele fala com ele, vocês vão e eu fico. E ele foi para o monte orar. Diz que ele mandou na primeira vigília. De acordo com os textos evangélicos, primeira vigília de 6 às 9, a outra de 9 à meia-noite, meia-noite às 3. Diz que a tempestade aconteceu na quarta. Então, entre 3 e 4 horas da madrugada que essa tempestade aconteceu. Jesus não estava no barco. Vocês conseguem imaginar o que passou na cabeça desses discípulos? Aquele dia o bicho pegou, mas ele estava aqui. E agora que ele não está? E de repente, quando eles estão, agora mesmo, a gente morreu, já era. Quem aparece andando sobre o mar? Jesus. Jesus manda o mar acalmar, adverte a pequena fé daqueles dois discípulos, e tem um cidadão que fala assim, você não é assombração, não? É o senhor mesmo? Sou eu. Então, faça com que eu vá andando sobre as águas até ti. E Jesus pega e fala com ele, então vem. Quem foi ele? Então Jesus, nessa tempestade, ele está nos chamando para o nosso protagonismo. Nós estamos muito afim de dar um salto quântico na nossa evolução espiritual. Por isso que nós estamos aqui. A gente poderia estar em casa fazendo qualquer outra coisa, eu, vocês, todos nós. Mas nós estamos aqui, porque a gente quer melhorar, a gente quer resolver as nossas questões espirituais, físicas, íntimas, coisas que a gente nem tem coragem de contar para ninguém, que a gente só tem coragem de falar com a espiritualidade superior. É por isso que a gente está aqui. E lembre-se que eu vou repetir. Fernanda está lá atrás, ela, quando vai nas palestras que a gente faz de direito previdenciário, eu sempre falo na pastinha, botar o documento na pastinha, botar o documento na pastinha, para todo mundo sair da palestra com a pastinha na cabeça. Enjoado da pastinha. Então, eu quero que vocês saiam daqui com o negócio na cabeça. A aprovação é o sofrimento. Por isso que quando a gente nunca nos questionar por que a gente está sofrendo, a melhor resposta é depende. E para muitas coisas, a resposta depende. Tanto que havia um casal, namorado antigo, né? Namorando, e tudo que a namorada perguntava, o namorado fala, depende. Ela se irritou e falou, mas você só sabe fazer isso também? Tudo que eu pergunto, falar depende. Aí ele pegou e fez assim para ela, não, eu também sei fazer isso, rodando para frente. Aí ela falou assim, então tá, você só sabe falar depende e rodar para frente? Aí ele rodou para trás. Não, também sei rodar para trás. Então tudo, muitas coisas, depende. Então vai depender. Mas já que nós não temos certeza, né, Maria Luísa?
vamos cuidar do que está no nosso controle. E o nosso pensamento, ou mudar a nossa faixa de vibração, está no controle de quem? De quem? Nosso. Nós temos o livre-arbítrio, nós temos a escolha, nós estamos, gente, numa escola de iniciação espiritual chamada doutrina espírita. É uma escola onde todos os dias a gente aprende um pouquinho e nós vamos iniciando e graduando na nossa condição de conhecimento espiritual. Pois bem, para finalizar, Simone já levantou a placa de tempo esgotado. Vou falar para vocês da tempestade que Paulo enfrentou. Depois vocês dão uma olhada lá em Atos dos Apóstolos. Gente, o livro dos Atos dos Apóstolos é lindo. Alguém que já leu Atos dos Apóstolos? Mas não é o livro bonito. Me parece, capítulo 27, Paulo está sendo levado preso para Roma. Ele estava na Grécia. Quando ele vê que vai ser julgado lá, ele fala que ele é cidadão romano e que ele deveria ser julgado diante do imperador. E ele vai, então, sendo preso para Roma. O navio que estava levando Paulo e mais outros prisioneiros sofre tempestade 14 dias, 2 semanas, no mar, a ponto que eles já tinham perdido a esperança. Um dia, à madrugada já findando, o anjo aparece para Paulo e garante a Paulo que ninguém que estava naquele navio iria morrer. Paulo vai e fala para os demais. O anjo apareceu de madrugadinha para mim e disse que nenhum de nós aqui vai perecer, ninguém vai morrer. O navio anda mais um pouco e eles encontram um local que eles, capitão do navio e tudo, desconfiaram que já dava para ver o nível da terra. E eles vão ver e davam. E eles tentam atracar o barco. E eles atracam o navio. O que acontece com o navio? As ondas começam a bater na parte de trás do navio e a parte de trás começa a abrir. E eles pulam do navio. Como eles já estavam perto de terra firme, todos se salvaram. Nenhum morreu, como disse o anjo do Senhor. Mas o que aconteceu com o navio? As coisas estavam dentro do navio? Tudo se perdeu. O navio se partiu no meio e afundou. O que nós precisamos aprender com essa experiência de Paulo? O desapego. Maria Luísa está aqui, Gisele está aqui, Elaine está aqui, tem mais gente que participa da reunião mediúnica. Normalmente, na maioria das vezes, quando um espírito que ainda está precisando de acolhimento, tratamento espiritual manifesta, e a gente começa a dialogar com ele, começa a conversar com ele, a gente vai ver que o que mais travou, atracou aquele espírito é o apego. Seja apego aos bens materiais, quando estava aqui, tem alguma mulher aqui que ama o marido muito? Rapaz, nós homens estamos lascados, viu? Eu não vou falar quem, não vou entregar, mas são umas 3 ou 4 mãos aí que subiram. Pois vocês, mulheres que amam muito o marido, até apego ao marido, viu? Até apego, aquela pessoa desencarna, vai para o mundo espiritual. O homem mais ainda. Porque nós temos, essa ancestralidade, muitas das vezes, de achar que a mulher nos pertence. E nós e as mulheres pertencemos a Deus. Mas então até o apego, coitada das mãezinhas, falo coitado porque nós pais já temos um apego com os filhos, essa coisa. Imagina uma mãezinha, Maria Luísa falou que estava, entre aspas, perdendo o filho. É muito difícil mesmo desapegar. Acontece muito esse tipo de manifestação na reunião mediúnica. Mas tirando esses casos que tem um atenuante, gente, tem um atenuante ou não tem uma mãe que perde o filho? Tirando esses casos do atenuante, o apego que nós temos, porque quando nós reencarnamos aqui na Terra, a energia da Terra é tão forte que nós rapidamente nos apegamos a tudo que é do mundo terreno. E depois, se a gente não tiver um esforço,
uma disciplina, uma constância, a gente acaba tendo muita dificuldade de desligar disso aqui quando a gente é chamado para voltar para a nossa casa de origem. Como vocês sabem, nós sempre gostamos de fechar a nossa palestra com uma dinâmica. Você apagar as luzes, Érica, por favor? Eu vou descer aí, quero ficar bem perto de vocês. As lá de trás apagam também? Essas luzes de trás? Isso, ótimo, obrigado. Gente, é importante quando nós vamos fazer um movimento espiritual, uma prece assim, a gente ficar numa luminosidade um pouco mais fraca, assim, numa penumbra, porque a espiritualidade, eles vêm para trabalhar e eles precisam muito do ectoplasma. A luz artificial, ela atrapalha bastante esse ectoplasma. E aqui na plateia, nós sabemos disso, que todos nós somos médiums. Tem pessoas que têm a mediunidade mais ostensiva, outros menos. Tem uns que vê, tem uns que ouve, tem uns que sente, tem uns que sonham. Mas todos nós temos uma mediunidade. Nós temos um amigo protetor, um anjo protetor. A nossa família tem um amigo protetor, um anjo protetor. Nós nunca, gravem, nunca conversamos sozinhos, a gente está sempre conversando com alguém. Então, se a gente está conversando com alguém, nós estamos exercendo a mediunidade. E quando nós estamos fazendo isso, nós estamos liberando muito da nossa energia humana, que sabiamente a espiritualidade superior vai usar para a questão do ectoplasma. Então, quanto mais nós ajudarmos o trabalho da espiritualidade superior, é melhor. Maria Luísa, há alguns dias que falou do livro Aconteceu na Casa Espírita. É um livro que eu aconselho vocês lerem. Me parece que ele tem 64, 65 páginas. Ele é fininho e ele é espetacular. Nele a gente vê o que acontece na hora da palestra. Às vezes está sentado aqui e fala, eu estou ouvindo ali o palestrante falar. Eu estou cansado, cheguei de serviço, nem sei tanto que ele falou, porque ele falou demais e me deu sono. E a gente às vezes não sabe. Sabe aquele sono? Era um momento que a gente estava recebendo uma terapia da espiritualidade. A terapia estava tão intensiva que a gente até pegou no sono. A gente relaxou. Então, durante a palestra, é muito bom que vocês vibrem cada vez mais alto, porque aqui agora tem mais de 20 espíritos. E eles vão passando de fileira em fileira, dando passe. Às vezes tem males que a gente nem sabe. De repente tem uma tempestadezinha lá dentro da gente que ela nem começou a balançar as ondas ainda. Uma doença, alguma coisa, uma ferida. Mas aquele que sonda rins e corações sabe. Então, às vezes, quando a gente está aqui na palestra, de forma preventiva, a gente está recebendo uma cirurgia. Antes que aquela tempestade ecoasse, a gente recebeu uma cirurgia preventiva. Quantas pessoas estavam na linha do tempo dela, para lá na frente ela ter um câncer. E ela vem na casa espírita, começa a se doar, trabalhar, estudar, e ela se livra daquele câncer. Porque é aquilo que eu falei há alguns instantes, é mais importante para Deus que você e que eu, que todos nós, nos evoluamos, nos desvencilhamos, resgatemos aquele débito que nós temos lá atrás, praticando o bem, fazendo a caridade. Na outra vez que nós estivemos aqui, eu coloquei um de frente para o outro, um era tempestade e o outro fazia declaração. Eu acho que isso não é mais preciso hoje. A gente já consegue mais facilmente refletir e imaginar hoje qual é o problema que mais incomoda. Se você falar que não tem nenhum problema que está te incomodando, você está prontinho para o nosso lar.
Eu acho que aqui todo mundo tem vontade de ir para o nosso lar, mas se falar com ele que vai para o nosso lar hoje à noite, ele pede mais uma moratória. Não pede, Ana? Então, cada um aqui tem um problema. Um problema maior, o outro um problema menor. Técnica, aumenta o som. Eu quero que você feche os olhos. Você vai ter um encontro com você, um encontro com o seu pensamento. Feche os olhos. Relaxa na cadeira, coloca a perna do jeito que fica melhor. Esquece a conta d'água que está vencida. Esquece a conta de luz que está vencida. Esquece o condomínio, o cartão de crédito. Esquece aquela ofensa que você recebeu de seu familiar hoje cedo. Esquece aquela angústia que você tem em perdoar seu pai. Porque você acha na sua cabeça que ele errou por você. Mas hoje você entende que você tem que ser grato ao seu pai, grato à sua mãe. O mais difícil eles fizeram foi te colocar aí. E você conseguiu chegar até aqui. E que você está enfrentando essa tempestade. Mas tem uma pessoa com você no barco. Essa pessoa é Jesus. Então, na cadeira que está do seu lado, imagina Jesus sentado nela. E agora eu quero que você fale. Você vai falar. Quero que você fale com voz alta. Que bom, Jesus. Que bom que o Senhor chegou. Continue. Eu tenho muitas coisas para te falar. Tem sido muito difícil a minha vida. Eu tenho enfrentado desafios todos os dias. Quando eu estava no mundo espiritual, os meus amigos me disseram que eu poderia reencarnar, que eu nunca ia ficar sozinho. Mas, Senhor, o que eu mais tenho sentido é sozinho. O meu barco está afundando. A água já está no pescoço. Mas que bom que o Senhor chegou. É preciso, de vez em quando, também a gente fazer um desabafo. Nós não somos santos, não somos ainda perfeitos. Então é importante. A gente sabe que Jesus, ele sonda rins, ele sonda coração, ele sabe exatamente o que a gente precisa. Mas é importante a gente falar para ele de forma clara, de forma objetiva, o que a gente sente. Agora fale para o seu problema. Jesus está do seu lado e está ouvindo. Tempestade. Eu sei que toda dificuldade passa. E chegou a hora de você também passar. Aqui do meu lado está Jesus. Então, tempestade. Aí agora você vai mentalizar, vai falar. E qual que é o seu problema? Com você mesmo. Se não sentir bem, não quiser falar em voz alta, não precisa. Fale com você mesmo. Fale com a sua tempestade. Fale com o seu problema. Se for ansiedade, fale ansiedade. Chegou a hora de você sair. Hoje eu aprendi a vibrar na vibração da saúde. Então você não cabe mais na minha vida. Antes ansiedade. Meus pensamentos eram sempre do que eu ia fazer amanhã. O que eu vou fazer daqui a um minuto. Agora eu aprendi.
Fale para o seu cérebro. O cérebro da gente sente segurança que a gente fala para ele. Eu estou aprendendo. Eu estou aprendendo. Eu estou aprendendo a viver o agora, o presente. Então, eu e você, ansiedade, não temos mais nada a ver. Agora falem comigo. Tempestade, eu te agradeço por ter existido em minha vida. Se não fosse você, talvez eu teria me tornado uma pessoa tirana, uma pessoa má, egoísta, invejosa. Tempestade, desde quando eu tive que te enfrentar, eu me fortaleci muito. E é Jesus que tem me fortalecido. Tempestade, eu te agradeço por ter passado pela minha vida. Você veio para me ensinar muitas coisas. Você me ajudou a crescer. Quando eu estava no mundo espiritual, planejando a minha reencarnação, eu planejei a sua chegada, mas também planejei a sua saída. Portanto, tempestade, chegou a hora de você sair. Imagina você agora pegando na mão de Jesus que está do seu lado. E a gente vai fazer uma grande declaração. Quando a gente vai casar, por exemplo, a gente faz uma declaração. Quando a gente compra uma propriedade, tem uma declaração, tem um documento. Quando compra o carro, tem uma declaração de propriedade. Então, as coisas importantes na nossa vida são declaradas. E a gente vai vivendo na rotina e a gente esquece disso. Então, agora nós vamos fazer uma declaração. A gente faz declaração sentado ou em pé? Então, levante, todos levantes. Quem tiver algum problema de saúde pode permanecer sentado. Quem quiser também ficar sentado, pode. Mas normalmente declaração a gente faz em pé. Joana falou com o Divaldo que era para ele se levantar, porque de Jesus a gente fala em pé. Eu quero que vocês façam essa declaração forte. Me acompanhem. No 3. 1, 2, 3. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Porque tu, Jesus, está comigo. Ainda que os ventos soprem fortes, eu permaneço firme na fé. Porque Jesus está aqui do meu lado. Dentro do barco da minha vida. E nenhuma tempestade vai me afundar. As ondas podem agitar, mas Jesus acalma meu coração. Eu não temo as noites escuras. Eu não temo as noites traiçoeiras. Pois carrego a luz e a confiança de Deus.
Nenhuma dor é maior que a força que o Pai me concede. Nenhuma perda é definitiva, pois em Deus tudo se renova. Nenhuma provação é em vão, pois tudo coopera para o meu crescimento espiritual. Eu sou mais forte que as tempestades, porque quem me sustenta é o amor de Deus. Porque aquele que caminha com Jesus jamais naufraga. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu, Jesus, anda comigo. Assim eu declaro. E agora, com a vibração dinâmica, nós vamos escutar uma linda canção cantada por Beatriz e Maria. Lágrimas. Ele é o autor da fé, do princípio ao fim, em todos os teus tormentos. E ainda assim fiel, noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda assim fiel, noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Seja qual for o seu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Após a dor vem a alegria, pois Deus é amor e não te deixará sofrer.
Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento. Ele é o autor da fé, do princípio ao fim, em todos teus tormentos. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus sorrindo. Vamos fazer a nossa prece, vamos continuar nessa vibração. Doutor Bezerra de Menezes, por inúmeras vezes, fala que quando a gente